E aí, a lave seca aqui, ó, da Samsung, esse modelo aqui, ok? Ela tá com esse defeito aqui, ó, fazendo barulho, aqui, ó, cesto solto, ó, completamente solto. A gente vai fazer a revisão dela agora, certo? Pessoal, a Samsung, o material dela é importado, certo? O dólar agora, voltando aqui, o dólar agora tá mais de 5 reais. Aí quando a gente vai dar um orçamento de uma máquina dessa, realmente é caro para fazer a manutenção dela, realmente não é barato. Mas tendo em vista que o próprio equipamento ele já é caro, novo, certo? Já é um aparelho caro e o material também é caro. A gente trabalha com material original, ó, um retentor desse aqui, ó, original, retentor da Samsung, ó, certo? Esse é o selo mecânico. Isso aí fica na faixa de quase 90 reais. O último que eu comprei agora, que eu tenho aqui de estoque, eu comprei por 90 reais. Provavelmente deve estar mais caro, que eu comprei antes da pandemia, certo? Aí vem ainda rolamento, vem um tripé, que é essa peça aqui, ó, que já também não é barato. Pra você pesquisar aí você vai achar. Você aqui de material, você gasta rapidinho aqui, se de material 500, 600 reais, certo? E para fazer o serviço dessa máquina aqui, é um serviço demoroso e exige conhecimento. Aí essa demora aí tem um custo, né? Aí sai um pouco mais caro do que uma máquina normal, a manutenção. Mas aqui a gente faz, certo? Precisou, só ligar. Valeu. Aí pessoal, desmontou aqui já ela todinha aqui, ó. Tiramos o tambor dela tá aqui. Vamos desmontar o tambor para mostrar como é que tá, tá? As peças estão aqui. E aí pessoal, já desmontei aqui o cesto, vou mostrar a situação que tá. Você usar ela fazendo barulho, ela pode furar essa peça aqui, ó, que é do cesto. Se furar, vai ser outro cacho maior, certo? Aqui ó, arranhou, essa aqui arranhou bem fundo, mas como ele é uma barreira dele é grossa, não chegou a furar. Ó, tá vendo? Desmontar que você vê aqui, ó. Aqui é o cesto, ó, tira ele fora. Puxa aqui mais eu. Cuida. Pega lá. Vira. Ó, aí a sujeira aqui, ó. O cesto não fica. Levanta. Ó, isso aqui é o tripé, ó. Completamente quebrado, que é essa peça aqui, ó. Essa peça aqui ela vai aqui, ó. Ele quebra. Certo? Aí isso aqui é a sujeira. Sabão em pó, ó. Isso aqui é sabão em pó. Ó. Esse é sabão em pó. Aqui vai fazer uma lavagem, né? Lavar bem lavadinho, lavar, tirar aqui o retentor aqui, rolamento, trocar o tripé e deixar a joia aqui, ó. Ó, um detalhe importante, ó. Deixa eu pausar para poder mostrar o negócio. Aqui leva um parafuso aqui, ó. 3 parafusos que leva. Um parafuso aqui, a outra na extremidade, outra na extremidade. Aí esse parafuso, cada parafuso desse aqui é original. Ele custa 20 reais, uma faixa de 20 reais. Certo? Original aqui, Samsung. Pra vocês verem que realmente o valor da mão de obra do serviço fica um pouco salgado. Certo? Joia aí, valeu! Máquina em testa. A em testa aqui. Mas aparentemente tem tudo ok. As peças substituídas foram essas aqui, ó. O tripé, o resto dele, certo? E os parafusos, como só não tá, mas os 3 parafusos. Valeu, tudo ok, valeu.